Galerinha já sabe, né? Pixelzinho que é pixelzinho, se inscreve, deixa o like e ativa o sininho. Flapjack, você não vai acreditar em quem acabou de se mudar aqui do lado na nossa casa. E a dica é: dame tu cosita! Ah, você. Não, Flapjack, não é o Dame Tu Cosita, mas sim a namorada dele. É a senhora Dame Tu Cosita. E ela se mudou aqui do lado. Olha aqui, vem cá ver. Olha a casa dela. É uma casa rosa e toda bonita. Nossa, deve ser bem legal lá dentro. Só que ela saiu, então não tem como a gente ir lá visitar. Porque a gente não pode entrar lá sem pedir pra ela, né? Então. E também ela tá trancada a casa. A gente não consegue entrar lá. É. Ah, que pena, né? Mas a gente vai ter que esperar ela chegar. Por causa que ela foi pra casa do Dami do Cusita, namorado dela. Ela foi lá visitar ele. E ela deixou a casa dela aí. Oh, ela não vai levar a casa dela também, né? Pros lugares. Ela tem que deixar a casa dela aí. Não tem como levar as casas. Imagina você levar sua casa pra todo lugar. Não tem como. Mas olha, eu tive uma ideia bem legal. Mas antes de eu falar essa ideia, eu quero fazer um desafio com os nossos inscritos. E o desafio vai ser o seguinte, Flapjack, você vem aqui. Para de pular, seu maluco! Ele tá pulando que nem louco. Aí, ó, Flapjack. Cabeção, vamos aqui, vem aqui. Vem aqui fazer. Para de pular! Para de pular! Nossa, que cabeção, que doido esse Flapjack! Olha aqui, vem cá, ó. Cuidado pra não cair aí. Ó, o desafio vai ser o seguinte: eu desafio os nossos inscritos a se inscrever no canal. Aqui não é inscrito, né? Não é nossos inscritos. A se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações. Eu quero que você se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações se você for novo no canal, ok? Então, se você se inscrever no canal, eu vou fazer o seguinte: eu vou pular aqui de cima dessa sacada lá no mar. Então, se você deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho, eu vou fazer isso daqui. E o Flapjack também. É, você também. Ele vai pular também. Não, não, não. Você vai pular. Você é um pirata. Você mora no mar praticamente. Você tem que pular, Flapjack. É, você tem que pular. E a gente vai ter que pular e chegar até o Pixelossauros. Vai ser uma corrida. Sim. Então, vamos lá, galerinhas. Deixou o like já? Se inscreveu no canal e ativou o sininho. Então, beleza. Então é um. É dois. É três e. Deixa o like! Ai, ai, caramba, tá gelada! Ai, ai, vem, Flapjack! Ah, Flapjack, cheguei! O Pixelossauros primeiro, você perdeu, perdedor, perdedor! Ah, nossa, agora eu ganhei e você perdeu a corrida, Flapjack! E aí, Pixelossauros, beleza? Você viu? Eu fui muito rápido, não fui? Nossa, ai, caramba, ele é muito alto, tem que olhar pra cima pra. Ah, Pixelo Junior, tudo bem? Ai, eu queria ter chamado o Pixel. Acho que ele ia ganhar, né? Eu ia chamar ele pra corrida. Só que ele ia ganhar, certeza. Não tem jeito. O Pixel Junior é muito bom. Então, em nadar, né? Então ele ia ganhar facinho. Mas o Pixelossauros até que. Ah, Pixelossauros é só esticar o pescoço que ele chega no fim do caminho. Então não vale a pena chamar ele pra brincar de corrida. Mas, ó, vem aqui, Flapjack. Eu vou contar agora a minha ideia pra você. A ideia é o seguinte: que tal a gente entrar na casa da namorada do Dami Tucuzita escondido? Ai, isso vai ser muito legal! Não, a gente não vai. Ai, nada a ver. Não, ela não vai brigar. A gente não vai quebrar nada. A gente só vai entrar lá e ver como que é. A gente não vai roubar nada. Não vai fazer nada de errado. Só vai entrar na casa dela. Aí, o que você acha? Aí, eu também acho uma ideia bem da hora, porque eu nunca entrei numa casa rosa. Uma casa de uma namorada do Dano Cusita. Aí, eu vou entrar, Flapjack. Ai, Flapjack, mas. Ah, vamos pelo menos olhar aqui na janela para ver o que que tem. Vamos ver. Ó, nossa, ela fez até um laguinho aqui, ó, Flapjack. Não, não entra no lago. Oh, caramba. Me molhei também. Ai, olha aqui que legal. Tá cheio de flores aqui. Ai, ai, caramba, eu quebrei. Ai, caramba, coloca de volta. Ai, que caraca, eu quebrei aqui. Ai, pera. Nossa, é tudo mais. Nossa, é uma coisa mais bonita que a outra, hein? Nossa, parece que tem umas coisas bem legais aqui, Flapjack. Olha isso. Nossa, que da hora. Nossa, Flapjack, eu tô com uma vontade bem grande de entrar nessa casa. Nossa, será que a gente entra? Aí eu vou tentar entrar. Pera, eu vou entrar. Ah, Flapjack! Tá trancada! E agora? O
que a gente faz? Ela tá trancada, não tem como entrar. Tenta abrir aqui. O que você tá pensando? Se eu fosse a namorada do Flapjack, onde eu esconderia a chave da casa? Ai, eu acho que... Debaixo do tapete, Flapjack! Como a gente não pensou nisso? Ai, tá... Não tem nada aqui. Não tem nada aqui, Flapjack. Sua ideia não deu certo. No outro? Tem um baú aqui! Será que tem um tesouro aqui dentro? Flapjack, que você... Como você sabe que tem... Olha esse Flapjack! Ele viu a namorada do Danny Tucuzita escondendo a chave aqui embaixo do tapete! E é verdade! Olha a chave aqui! Ai, que legal! Será que ela abre mesmo? Nossa, se abrir vai ser bem legal! Abriu! Tem um negócio aqui, vamos tirar pra ela. Mas olha aqui! Ela funcionou, Flapjack! Ai, que legal! Mas espera, vamos colocar de volta aqui dentro do baú, porque se ela voltar, ela não vai perceber nada. Nossa, Flapjack, vamos entrar! Vem cá! Isso, entra aí, eu vou fechar. E olha que legal, a gente tá dentro da casa da Dami Tucuzita. Nossa, é muito louca, ela é toda rosa e toda bonita. E olha aqui, essa deve ser a cozinha da namorada do Dami Tucuzita. O que será que tem dentro dessa geladeira? Será que não tem nada? É, provavelmente não vai ter nada, porque ela acabou de mudar pra cá, então ela não colocou nada ainda de comida na geladeira e nada no fogão. Ah, tem um bolo no fogão. Ai, eu quero muito comer esse bolo, Flapjack. Eu acho que eu vou comer. Ai, mas eu não posso mexer em nada, não posso roubar nada. E aqui, é, isso mesmo, não tem nada dentro da geladeira. Mas olha, já tem facas aqui. Ela tá terminando ainda. Tem poucas coisas aqui nessa casa porque ela acabou de construir, então ela tá começando a colocar coisa nessa casa. Mas olha isso, Flapjack. Aqui é o quarto dela. Mas olha, ai, mas eu acho que é meio errado ficar olhando o quarto dos outros, né, Flapjack? Flapjack, seu... Olha esse Flapjack. Ai, Flapjack, isso não se faz. Ficar entrando no quarto dos outros não é legal. Você gostaria... Na verdade, Flapjack nem tem quarto. Mentira, ele tem quarto sim. Tem quarto no seu navio? Ai, não sei. Mas é por causa que a galerinha acha que o Flapjack, ele dorme dentro da casa. Mas na verdade, não. O Flapjack, ele não dorme dentro da minha casa. Ele dorme dentro do barco dele. Ele só fica dentro da casa mesmo. Mas de noite ele vai dormir no navio dele. É bem legal, esse Flapjack é maluco mesmo. Ele não gosta de dormir em casas. Ele só dorme no navio. Mas ó, Flapjack, vamos entrar aqui dentro desse quarto? Ai, eu quero. Agora que você falou, eu acho que eu quero. Aí ele disse que deve ter algumas joias lá. E eu quero ver quais as joias que ela tem. Ai, eu vou entrar. Ai, Flapjack, eu vou entrar. Não, você não vai me impedir agora. Você que deu a ideia, eu vou entrar. Entrei, entrei. Eu sou... Eita. Eu sou do mal, ó, entrei. Eu tô no quarto da namorada do Dami Tucuzita. E não tá acontecendo nada, e não tem... Flapjack, não tem joia nenhuma aqui. Flapjack? Flapjack, não tem joia nenhuma aqui. Flapjack, por que você não tá falando? Flapjack, por que... Que foi? O quê? Olhar na porta? Não tem nada na porta, nem na... Flapjack, você tá assustado, que estranho. Ai, caramba. Ela tá dançando, igualzinho dando muito cozinha aí. Flapjack, agora. Ela tá abrindo a casa. E se ela ver que a gente tá aqui direito, como que... Ai, caramba, e agora, Flapjack? Como que a gente sai daqui? Ai, caramba, Flapjack. Pera, vamos se esconder embaixo da cama. Ai. Ai, mas não tem como, é muito pequeno aqui o espaço pra se esconder embaixo da cama. Flapjack, você, seu cabeção. E agora, o que a gente faz? A qualquer momento ela vai abrir essa porta e ver que a gente tá invadindo a casa dela. Pera, o que a gente pode fazer? Eu não sei, será que a gente... Ai, caramba, Flapjack, se a gente abrir e sair correndo? Quando ela abrir a porta, a gente sai correndo. Tá bom, então. Mas ela vai ver. Não, é só a gente abaixar a cabeça, ela não vai ver que a gente... Ela não vai ver os nossos rostos, então vamos lá. Eu vou abrir. 1, 2, 3 e... Corre! Ai, caramba! Ela viu! Ela tá olhando pra nós! Flapjack, pera! Ai! Tudo bom? Flapjack! Ai, caramba! O quê?
Ah, tá bom, eu posso te ajudar sim. Caramba. Ai, desculpa, a gente tava entrando na sua casa. A gente tava dentro da sua casa porque... Porque a gente tava curioso mesmo, tá bom? Vou falar a verdade, a gente tava curioso e queria saber como que é a sua casa por dentro. Ah, o quê? Mas você não tava na casa do seu namorado, da Mitocosita? Nossa, olha o Flapjack! Ela tava procurando a gente! Caramba, mas por que você tá procurando a gente? Ai, que legal! Ela ia convidar a gente porque ela ia fazer um café da tarde e ela chamou a gente pra comer bolo! Caramba! A gente é muito cabeção, Flapjack! Ficamos invadindo a casa dela sem pedir e ela ainda quer oferecer bolo pra gente. Desculpa, o namorado do Dami Tucuzita, por a gente ter entrado sem pedir. Eu sei, a gente não pegou nada, a gente só tava curioso mesmo. Então, tá de pé aquela convite lá que você falou do bolo? Ai, que legal! Flapjack, vamos tomar um café da tarde e comer bolo! Ai, que legal, eu quero muito esse bolo!